É, foi um jogo, uma partida amistosa da seleção brasileira contra o México, a seleção mexicana. E foi empate o jogo, 1-1, gol de Márcio Santos e do jogador Zaguinho da seleção mexicana. Ficou aqui. No empate, ela ficou aqui porque ninguém quis levar e ficou aqui, foi ofertado ao museu. É, digamos que dentro de outras coisas, como alguns buchos, como do Dida, do Zagallo, enfim, né? Tem esse troféu, a taça, né? São camisas, né? Troféus, fotografias. A cada 2 meses nós mudamos, né? Alunos, estudantes, fazer trabalhos, né? Dos colégios, turistas também que vêm de várias partes, né? Tanto do Brasil, de várias regiões do Brasil, como de outros países de fora. Aqui é um ponto que está também na Embratur em visita, como alguns outros, Pontal da Barra, enfim, Mirante e vários outros locais, algumas praias, né? E aqui é um ponto também de digamos, para os turistas, de visita. O governador do estado, né, na época, Lamia Filho, né, ele, na época, em 70, né, logo depois da Copa do Mundo, né, do México, como o jogo da seleção alagoana contra o Santos, aí logo ele ofertou, né, o nome, passou o nome de Estádio de Pelé, otorgado pelo próprio governador. Ele fez uma homenagem ao Pelé, de qualquer forma que o nome dele era Edson Arantes, mas o estádio ele passou a ser Estádio Rei Pelé. Dida, o próprio Zagallo também daqui, alagoano, exatamente, e outros jogadores, o Peu também, né? O César foi goleiro do Corinthians, enfim, vários outros atletas que passaram aqui. Também alguns jogadores daqui mesmo, Adriano, o Souza. A Marta também, tem vários atletas que saíram aqui de Alagoas, de Maceió. É um celeiro de muitos atletas.